Fala pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Sejam todos muito bem-vindos, bem-vindas aqui no canal. Meu nome é Amanda. E se você não é inscrito, se inscreva, já ativa aí as notificações. E essa leitura é a nossa leitura bônus de toda sexta-feira. Pegue aquilo que você sentir que é para você. É uma leitura atemporal, uma leitura geral, não vai ressoar com todos, ok? E também não é uma leitura direcionada para nenhum signo específico. Então, se caso você queira assistir aí aos seus signos fortes do seu mapa, né? Já está disponível aqui no canal, ok? Vamos lá? Deixe seu like, a sua forma de agradecimento, porque ajuda cada vez mais o canal a continuar a crescer, certo? Eu vou estar abrindo com o Desperte Sua Luz para essa leitura. Vamos ver o que que a gente tem. O que que a gente tem com Desperte Sua Luz, então? O que que a gente precisa ouvir neste momento? Por gentileza. Boa sorte para todos nós. Uma energia, por favor. Já pularam duas. Atenda ao chamado. O que a sua alma está pedindo que você faça? Confie no seu caminho. Se você soubesse que terá todo o apoio, o que você faria? Eu adoro esse oráculo porque ele é um oráculo muito acolhedor, né? Ele é muito acolhedor. É como se todas as cartas aqui trouxessem essa energia de tipo, não perde as esperanças, não. Meio que isso assim, sabe? Que mais, por favor? A rosa sempre a desabrochar, completamente aberta, está acontecendo para você e não contra você. Então, aqui tem a sensação, pode ser que alguns estejam com uma sensação de que o mundo está contra, de que as coisas não caminham, de que as coisas não estão andando, né? Mas está muito claro para mim que a confiança ela é fundamental, ela é primordial nesse novo início. Tá? Eu sinto que é uma energia de novo início. Porque quando a gente fala de atender um chamado, não é apenas um chamado profissional, não é apenas um chamado, enfim, né? Mas aquilo realmente que a sua alma está pedindo para você fazer. Então, assim, eu tô com uma vontade de começar um curso, por exemplo, né? E por mais que, se a gente pegasse uma visão humana, né? O curso ele vai trazer o quê? Recursos materiais, recapacitação. Mas pode ser que esse curso te leve para um outro caminho de evolução espiritual que por exemplo, se eu, né, for fazer um curso, não tenho noção, sabe? A mesma coisa eu trabalhando com tarô, trabalhando com as cartas. Eu tava numa área completamente diferente, de repente vim para essa. Do nada, eu só atendi o meu chamado, eu só atendi aquela vontade de fazer algo diferente na minha vida que me trouxesse a liberdade que eu espero, porque é muito disso, né? Esse atender ao chamado é realmente o que que a tua alma tá pedindo que você faça para se libertar, para se sentir livre. E é confiar. A minha alma tá pedindo que eu faça isso, e é confiar, porque não tem ninguém contra. E quem pode estar contra nisso tudo é a gente mesmo com o nosso processo, porque obviamente existem pessoas que não vão gostar do que a gente faz, né? Mas aí o problema é da forma como o outro lida com a própria vida, não tem a ver com a gente. Só que se a partir do momento que a gente está na frente da situação da pessoa, do contexto, a gente vai ser alvo de críticas. Mas aí é justamente saber dividir né? Dividir de que o processo do outro é o outro e o meu é o meu. E é sobre isso. Desconstrução no que você está se apegando. Ou seja, o que você ainda está segurando e está se apegando que você não consegue ver essa flor desabrochar. Porque ela já está desabrochando, né? Ou seja, você já está se entregando a alguma situação. O que mais? Transformação. As coisas estão mudando a nível celular. Cura profunda. Então, pode ser que alguns
estejam sendo chamados a mudar certos hábitos, né? Não só hábitos alimentares, físicos e tal, mas é a maneira de você. A maneira que. A forma de você transformar a sua realidade é através da sua intenção, através da sua confiança. Entendeu? Pode parecer muito simples isso que eu tô falando, mas é algo que eu trabalho em mim todos os dias. Todos os dias. Se eu não aprender a confiar em mim, no que eu tô desenvolvendo, no que eu tô fazendo, nas relações, em tudo, e a confiar em mim mesmo, né, de que eu sou capaz, de que eu posso, de que eu mereço, essa cura profunda e celular, ela não acontece. Então, pode reparar que quando a gente se entrega a algo que a gente foi chamado, sei lá, recebi um tal chamado, senti que eu preciso fazer isso, que essa pessoa, que esse trabalho, que esse caminho. E aí, quando a gente se entrega, a gente precisa aprender a confiar, né? A gente está nesse processo de autoconfiança. E também não só no outro, mas a partir do momento que a gente confia na gente, a gente também está trabalhando essa confiança no outro, né? Porque quando a gente desconfia muito de alguém, tem ciúmes de alguém, de algo, é porque a gente não está confiando na gente, no nosso taco, né? E a partir daí eu entendo que não tem ninguém contra mim, né? Que eu tô realmente só desabrochando, que eu tô mostrando quem eu sou. E aí começam as mudanças, as transformações de ver a realidade como ela realmente precisa ser vista, né? Sem colocar um véu. É muito disso, sem colocar um véu. Porque a cura profunda acontece quando a gente vê a situação como ela realmente é. Quando a gente aceita a hipocrisia de uma situação, né? Quando a gente. Ah, mas porque todo mundo é namastê. Não, não é todo mundo é namastê. Fulano é assim, assado. É você reconhecer os seus defeitos e os defeitos de alguém, e os defeitos de algo, de que o mundo não é perfeito e de que sim a gente pode criar ilusões sobre as situações a ponto de nos prejudicar. Então, essa cura profunda e a nível celular, eu vejo que também é uma quebra de padrões, né? O condicionamento que você estava referente a algo específico na tua vida está sendo desconstruído, está sendo quebrado, né? É porque você tá atendendo o seu maior chamado, que é a sua autoconfiança, que é o seu caminho, que é o seu crescimento. Só que o que que acontece? Isso também implica nesse plano em limpezas de pessoas, de situações, de hábitos, de visões. Ah, eu não quero ver isso, vai ter que ver. Ah, eu não quero sentir isso no meu corpo, vai ter que sentir para resolver o problema. Entendeu a linha? Tá tudo conectado. O que mais? Aterre-se. Pessoas empáticas, altamente sensíveis, conecte-se com a natureza. E aí, aqui a gente está falando, obviamente, de um despertar de consciência, né? Real, aquela pessoa que era, vamos dizer assim, aquela pessoa. Tô dando um exemplo, tá? Aquela pessoa que passou a vida toda fumando e de repente sentiu esse chamado de entrar numa sociedade, numa religião, num caminho, mudar a vida, sabe, da água para o vinho. Entender que não tem ninguém contra, e na verdade é você que precisa trabalhar as suas próprias batalhas internas, e a cura acontece, e acaba assim a pessoa se tornando, a situação se tornando uma pessoa empata. Entendeu? A pessoa que precisa dessa conexão com a natureza, de tão aberta que essa pessoa vai estar. Então aqui eu vejo que alguns estão transicionando, entendendo o seu lugar nesse mundo. E nesse entender lugar nesse mundo, pode ser que alguns fiquem adoecidos, descubram algumas patologias, né? Que estão nesse processo de transição. E nesse processo de transição, o cuidado com a própria espiritualidade, né? Ah, se me sentir mal, vai lá, senta, bota o pezinho na terra. Uma pessoa entrou na minha casa, veio me visitar, alguma coisa, tô me sentindo mal, vai lá. Vai na natureza, vai fazer alguma coisa, mexe com planta. Mão na terra, sabe? Precisa desse aterramento de verdade aqui. É fundamental. Eu sinto que isso que é para todo mundo, não é só para quem sente que tem uma missão. Os Pleiades, missão dupla. Acabei de falar missão. Canalizando e elevando a humanidade. Pode ser que alguns sejam direcionados pelos Pleiadianos. Para quem não conhece, pesquisem sobre. São seres de outras
dimensões que nos auxiliam nessa cura, nessa elevação de consciência. Mais uma. E pode ser que estejam sonhando bastante. Sim, apenas diga sim. Mais uma. Vou aceitar essas três para finalizar, que a gente abre com o tarô. Despertamento, atualização energética, uma nova forma de ser, integração. Exato, foi o que eu falei. E templo interior, devoção, sintonize-se com o portal do seu coração. Então aqui a gente já está falando, se a gente contou uma historinha, a gente está chegando no final dessa história, já dizendo que essa pessoa, que vocês, enfim, podem inverter os papéis, estão numa evolução, ou estão no início disso tudo, ou estão no caminho, ou já estão no final dessa evolução espiritual aqui, consciente, sabe? Consciente aqui. Por que que eu falo consciente? Porque o despertar de consciência, ele acontece quando a gente está consciente. Ele nunca vai acontecer quando a gente está vivendo um processo ilusório. Quando a gente não está querendo ver o que precisa ver. Porque muita gente não quer ver a realidade. Porque dói. Porque a gente vai sofrer. Porque a gente vai chorar. Porque a gente não quer evoluir. O ser humano, você acha que o ser humano quer evoluir? O ser humano não quer evoluir, não. Entendeu? É muita hipocrisia eu falar, ah, não, todo mundo quer evoluir. Não, ninguém quer evoluir. Ninguém quer chorar. Entendeu? Ninguém quer sofrer por uma perda. Ninguém quer. Sabe? Ninguém quer ver um ente querido morrendo, ninguém quer ver um término de um relacionamento. Não, a gente quer lutar para ficar numa situação e essa situação durar, né? De modo geral. Só que a partir do momento em que se tá num padrão, em que se permanece num padrão, num estilo de vida, num relacionamento, sei lá, qualquer coisa que limita e não faz você evoluir, há uma necessidade de reavaliação. Não sei por quê, mas me veio muito forte uma energia de três. De três. Não sei se são 3 anos, três dias, não, né? 3 anos. De 3 meses para cá, vocês estão sentindo isso. De 3 anos para cá. Ou há 3 anos algo aconteceu. Tem uma coisa com o número três aqui, não sei. Senti muito forte. A sacerdotisa. Como você está sendo chamado para dar um passo à frente e liderar novamente a sintonia do três aqui? Ou seja, existe um chamado. Você foi designado, não só pela sua mentoria espiritual, mas por você, porque a mentoria espiritual não é algo que a gente vê, é algo que a gente sente, sabe? A gente está sentindo que a gente está sendo acolhido, mas essa sensação de ter alguém ao lado da gente, ela facilita a materialização quando a gente tem consciência do que está acontecendo com o nosso corpo, com a nossa mente, com a nossa vida. Não adianta pedir ao universo, a Deus, aos arcanjos, a fulano, a cicrano, a beltrano, arcanjo Miguel, Raguel, fulano, não sei quem, com todo respeito, claro, mas assim, não adianta fazer isso, né? Se a maior consciência não vem de quem você é, não vem do que você quer. Não adianta. E eu falo isso na prática. A gente busca sempre, né? Quem nunca? Vai lá, vai na igreja, vai não sei aonde, faz isso, faz aquilo. Tá sempre buscando. Sempre buscando, sempre buscando. Aí quando você vê fulano vivendo uma vida da forma que quer, você se pergunta, mano, como que a pessoa consegue viver de boa, assim. Eu já me perguntei muito isso hoje, não mais. Que hoje eu entendi que eu quero viver a vida que eu quero viver, né? Aí a gente se pergunta, mano, como é que a pessoa consegue viver uma vida tão de boa, tão em paz, tão não sei o quê? Mas como que a pessoa consegue fazer isso? Porque ela não tá buscando respostas. Ela tá buscando. Ela tá. Não, não tá nem buscando. Ela já está materializando o caminho dela. Ela está atendendo o chamado dela. Então aqui. Com certeza a gente está falando de muitas manifestações que já devem estar acontecendo em todos os aspectos do seu campo, físico, mental, emocional, amizade, família, pá, tudo isso, blá, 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 blá,
para que você decida qual o caminho que você quer seguir. Para que você é como se você, quem está se conectando com essa leitura, tá sentindo que tem alguma coisa de errado, entre aspas, com a sua energia. Alguma coisa tá mudando. Alguma coisa tá mudando. Igual, tipo assim, igual eu não consigo beber. Eu não sei, eu tô um pouco intolerante a certas coisas de bebida. Tô intolerante, não consigo, entendeu? Pouca, tem, são certas bebidas, eu não sou uma pessoa de beber, nunca fui, nunca fui. E o pouco que eu já bebo, já fico mal, sabe? Já me dão. Então é como se meu corpo estivesse já dizendo, oh, Amanda, já não é para ser mais. Você tá entrando numa outra evolução, um outro caminho. Quebra a corrente. Padrões ancestrais, cura, reescrevendo o futuro. Não sei, eu amo essa carta, cara. Eu acho essa carta. Todos, né? Esse deck aqui é lindíssimo, mas essa aqui em particular, eu vejo. Olha aqui, gente, analisem bem essa. Aqui, ó. Saia da caverna, repressão e expressão. Mãe Maria. Não, Mãe Maria. Ana, avó de Jesus. Min Takan. Saudade de casa. A era da luz, você vem treinando para isso há várias vidas. Mas analisem essa carta aqui. Olhem essa carta. Nessa câmera aqui já vai dar para vocês analisarem muito bem, que ela vai focar bem legal. Olhem essa carta aqui, analisem. Olha como que essas. Na verdade, é uma pessoa só, né? Geração em geração, ancestralidade, outras vidas. Né? Saindo da caverna, quebrando esses padrões ancestrais, sabe? Então é como se fosse uma oportunidade de no final dessa história toda aqui, ó, que ela tá saindo da caverna, olha aqui, quantas fases dela, né? Resquícios dela, histórias, memórias dela, né? Foram deixadas para ela se tornar essa. Olha que coisa linda aqui, sabe? Vamos entender melhor como tá. Eu tô achando essa leitura bem profunda, né? Porque quando eu abro com esse deck aqui, né? Vamos ver como tá, então. Olha a carta que pulou. A morte. Entender melhor. Atenda ao chamado, por favor. Vou fazer diferente dessa vez. Atenda ao chamado. Mano! A sacerdotisa saiu por último. E aqui saiu de novo a alta sacerdotisa. Vamos entender melhor aqui. Porque a alta sacerdotisa, ela fala de intuição, ela fala de oculto. Mas se a gente estiver falando agora de questões. É, que o tarô vai abordar esses pontos, né? Da matéria, vem falar também de estudos, né? Qual é esse chamado? Mais um. Porque atendo ao chamado com a alta sacerdotisa, eu sinto muito forte que é algo que tá dentro de você mesmo, sabe? Assim, eu tenho isso guardado para mim que eu quero fazer na minha vida, né? Ou todo mundo sabe, enfim, mas. Aquela energia assim, gente, eu amo isso, sabe? Eu vou fazer isso acontecer. O que mais? Pajem de Copas. Nove de Espadas. O imperador invertido, aqui a gente tem energia de Áries. Alguns estão com uma energia de se sentirem incapazes de atender esse chamado,
ou incapazes porque não se sentem responsáveis pelo próprio caminho, existem outras situações envolvidas aqui, ou por questões de traumas de relacionamentos abusivos do passado, tá? E agora, para recomeçar um novo relacionamento, recomeçar a vida, tirar da consciência, da própria, do inconsciente, que vocês não são mais dominados por nada nem ninguém, isso está complicando um pouquinho o emocional de vocês. É como se houvesse uma vozinha dentro da cabeça de vocês aqui, criticando a sua criança por não fazer exatamente o que alguém tá pedindo. Só que a sensação que eu tenho é que esse alguém aqui, ele pode estar, essa pessoa ainda, pode estar no campo de vocês, ou não, mas te trouxe muitos traumas psicológicos. Que mais? Mais uma. A torre. Mas só você tem essa missão de derrubar essa torre. Porque se essa pessoa tiver na sua vida ainda, ou pode ser um pai, uma figura. Aqui a gente tá figura de um pai, ou pode ser um ex, pode ser um chefe, que te trouxe uma energia de tipo, você nunca vai crescer. Você nunca vai se tornar um homem como eu acho que você tem que se tornar. Você nunca vai crescer na vida, você. Sei lá, ou vocês tendo essa consciência de que vocês vão seguir a mesma história dos pais de vocês. E aqui tá falando pra vocês irem contra isso. A Imperatriz. Ó, a gente tem Imperatriz. Três de espadas, a força, sete de ouros. Rainha de paus, cavaleiro de espadas. Confie no seu caminho. A temperança. Energia de Sagitário, Rei de Ouros. Aqui a gente pode estar falando de uma situação profissional. Ou aquela sensação de desequilíbrio, de inconstância. Mais uma. Rei de Espadas. A gente tem duas figuras da corte: Gêmeos, Libra e Aquário. Mais uma. Ai, de ouros. Tá vendo? Aqui a gente tá falando do seguinte: a partir do momento que você dá o primeiro passo, independente do que seja, se é profissional ou amoroso, ou qualquer outra questão da tua vida, você resgata um domínio da tua própria vida. E esse dar o primeiro passo não é ir de encontro, por exemplo. Não é correr atrás de alguém específico. Não é nesse sentido. É de você se olhar no espelho e falar: eu sou independente. Bota isso na cabeça de vocês. Eu sou uma pessoa independente. É a frase de vocês. Eu sou uma. Ah, mas eu não sou, moro com fulano. Calma. Eu sou uma pessoa independente. Porque tudo que a gente fala, a gente materializa. Então, se vocês querem co-criar uma nova realidade, como isso já está acontecendo, de alguma maneira, agora é a tua mente, a tua ação, né? A sua ação e a tua fala que vão materializar o seu sonho. Não é no achismo, não é na ilusão, não é no. Não. Ou tu vai, ou tu vai. É isso aqui. E também não é no ímpeto de vingança, de tapar buraco das suas mágoas aqui que você viveu. Não, é ter consciência de que você não é essa pessoa que alguém tentou pintar e bordar sobre você. E de que essas dores que alguém tem sobre a própria vida, você não tem que levar. Nem que você deixe essa torre cair. Nem que você caia junto com essa torre, não tem problema. Mas pelo menos você vai reconstruir sua vida entendendo onde cada um aqui é responsável das, né, das situações.
Três de copas, rainha de ouro, tá. A rosa sempre desabrochar. A rosa sempre desabrochar. Quatro de ouros, o julgamento. A rosa sempre desabrochar, que tá falando que as energias estão a favor de vocês, né? Completamente aberta. Está acontecendo para você e não contra você. Então, o que que acontece? Deixa eu ver se é esse pensamento. A morte, olha aí, tá vendo? Então não tem necessidade de vocês se prenderem mais. A morte, quatro de ouros e o julgamento. Se prenderem a mais as situações, a energias que não vão te agregar. Então é o seguinte, solta. É como se houvesse uma tentativa, vou usar um termo bem direto, falida, de consertar algo que não tem conserto. De permanecer numa situação que não tem, que não vai mudar. E daí vocês perdem tempo. Ninguém tá falando de um movimento brusco, rápido, que precisa acontecer. Mas o principal movimento aqui que precisa acontecer é de consciência. Para que vocês se veem como uma pessoa que tem como solucionar qualquer problema na vida de vocês. Porque aqui tem alguns, acho, que não podem, que não conseguem, que tem que depender de uma situação. E aqui tá falando assim, não tem que depender de nada, resolva os seus BOs, resolva os seus problemas. Seis de espadas, rei de copas, rainha de copas, dois de ouros, o sol. Mais uma. Cinco de copas, o julgamento, quatro de ouros. Pois é. O que que acontece? Obviamente, a gente está falando aqui, como a gente tem esses cinco de copas, quatro de ouros, a gente está falando de situações e o julgamento e a morte. De situações que não tem como mudar. Que alguém vai ter que sofrer as consequências. De que alguém vai ter que passar por algo para evoluir também. Mas que necessariamente, dependendo, obviamente, de quem for aqui, vocês não têm obrigação de estar junto nessa. Sete de espadas. Ó, tá vendo? Sete de espadas, cinco de espadas, ás de copas e o mundo, oito de paus. Alguns estão sendo chamados a sair de um ambiente sabotador, de uma relação sabotadora, de uma relação complicadíssima. Quando eu falo relação, não só amoroso, relações de modo geral, ciclos, períodos, pessoas, energias que são sabotadoras, são pessoas que se auto-sabotam e sabotam as outras pessoas. Ah, eu sou incapaz, então o outro é incapaz. Ah, eu não cresço, então o outro não vai crescer. Ah, o outro tá voando, não vou deixar voar. Sabe esse tipo de coisa? Mas vocês têm essa capacidade aqui real, sabe? Por isso que são pessoas empáticas, né? De olhar para essa situação de uma forma distinta, de uma forma diferente e mudar a rota. Não é a missão de vocês mudar ninguém. Mas é entender que água e óleo não se misturam. E que as consequências dos atos de alguém, né? Pode ser que essa pessoa, essa situação tenha causado muito em vocês. Alguma coisa em vocês aqui. Hã? E que essas consequências não competem. Resumindo, as transformações. Olha aí. Cinco de ouros. Então chega uma hora e oito de espadas. As coisas estão mudando a nível celular, cura profunda. Eu falei. Alguns aqui podem estar passando por uma situação na saúde, mental. Ais de paus, a lua, sete. Ih! Ais de paus, a lua, sete de espadas, cinco de espadas. Mais um. Olha aí. Oito de copas. Mais um.
E olha que doido, os cachorros latindo justamente na hora dessa saída aqui. 10 euros. A gente está falando de vocês saindo de um período não só financeiro, mas de um ambiente, de uma. Nossa, mano. Aqui pode ser nos próximos 4 meses, tá? A partir do meado do ano aí. De uma energia. De não materialização. A justiça, página de paus, cavaleiro de copas, os enamorados. Aterre-se. 10 de copas. Olha como que a energia já muda. O pendurado, aqui a gente tem energia de. Ah, eu esqueci de falar, né? Energia de escorpião, sagitário, gêmeos, libra, aquário, capricórnio, áries, gêmeos e energia de peixes. Mais uma. O eremita, energia de virgem. Rainha de paus com o cavaleiro de paus. O que que acontece aqui? Vocês vão ser motivados, pode ser com esse aterre-se, a trabalhar com questões espirituais, porque a gente tem pendurado, o eremita, ou o cavaleiro de paus, ou é alguém te trazendo uma visão espiritual do que você está vivenciando, te ajudando a ter clareza sobre o seu caminho, sobre o que você merece. De fato, às vezes a pessoa ela não fala nada, nada, mas a postura dela, a maneira como ela vive. Exemplo, vamos falar assim, não é que a gente é exemplo de tudo, né, na vida. Não, cara, não vamos ser também prepotente, né? Mas às vezes a pessoa ela tem um estilo de vida que você fala, cara, como é que a pessoa consegue ser assim? Sacou? E aí, vocês ou alguém vai te mostrar, vai te dar essa força, esse ímpeto para você enxergar tudo isso aqui e perceber. Eu não sei isso aqui, vou falar uma coisa bem específica, tá? Que tá me saindo muito isso aqui desde quando eu abri, eu preciso falar. Não sei se alguém, que como a gente tem esse imperador invertido, eu não sei se alguém passou ou vai passar por uma situação física na área da saúde, ou alguém desencarnou, sei lá, tá? Pode ser uma figura mais velha da família, ou alguém que você tem muita afinidade, enfim, ou já teve, enfim, tá? Eu não sei se tem alguém aqui que se culpa por não estar naquele momento, ou até mesmo você pressentir que ia acontecer algo com a pessoa e você não estava lá. Porque tem muito isso aqui. Aí eu pressenti, eu sonhei que ia acontecer isso com a pessoa. Aí aconteceu, aí você não teve. Você não tava, você não chegou a tempo da situação, sabe? Algo nesse sentido. E para alguns aqui pode envolver, ou isso aconteceu na infância, ou. Você conhece essa pessoa desde a infância ou tem filhos com essa pessoa e daí você sonha com essa pessoa e você fala, mano, não sei, pode ser um pai também, mas é uma figura mais velha. Ou que foi pai ou é uma pessoa mais velha. Para alguns é um homem aqui. Tá? Só que sabe a sensação que eu tenho aqui? É que se essa pessoa existe no teu caminho, algo vai acontecer com essa pessoa que vai te dar uma abertura. É como se fosse assim. Um livramento, assim, um respiro, não um livramento, mas nossa, graças a Deus eu estou livre, livramento, estou livre dessa energia e agora eu vou conseguir meu caminho. Para alguns. Para outros, é isso que eu estou falando, vocês recebendo uma iluminação profunda sobre uma pessoa que ou está nesse plano ou não está mais, tá? Sobre o que aconteceu, sobre o que vai acontecer com essa pessoa aqui e vocês caindo em si de que não dá mais para viver nessa energia, de que, enfim, tem que seguir em frente. E a partir disso, vocês começam a entender a relação de desapego entre o que vocês construíram e a relação de que vocês construíram, desapego, né? Entendendo essa relação do desapego com o que vocês construíram, referente ao que vocês construíram e o que vocês desejam construir sem apego. Entendeu a diferença? Ou seja, eu quero construir coisas, mas situações, mas eu não quero ficar num estado de apego como eu fiquei com essa pessoa, por exemplo. Sabe? E é justamente por isso que chega aqui, repito, uma situação que vai te ajudar nessa transformação de consciência física, corporal, mental. E alguns podem estar passando por um problema na saúde, como eu falei, crise de ansiedade, uma sensação de vazio. Mas isso tudo é uma limpeza. Estamos falando que isso é limpeza de memórias, referente à sua família. Referente às suas bases, principalmente aquelas, principalmente pessoas que nunca te deram valor, sabe?
E não é você se culpar, então eu não me valorizei. Não, não entra nessa onda, não. Você fez o que tinha que ser feito. Entendeu? Sobre isso. Apenas diga assim. A Imperatriz, Libre Touro, 4 de paus. Opa, meu Deus, tá quase caindo aqui. Eita. O Hierofante. Tem um contrato aqui. Pode ser um contrato assinado, pode ser um casamento. 5 de paus. O que que a gente tá falando? Rainha de ouros. Esse contrato, ele pode envolver profissional. Porque o que eu sinto é que vai definir... Por isso que tem apenas, diga assim, vai definir aqui muita coisa na sua vida. Tá? Então, alguém pode te convidar, sei lá... Pra fazer uma parceria. Eu não sei, eu não vi parceria aqui, não. 2 de paus, o diabo, 2 de copas, 9 de ouros, 6 de ouros, 9 de paus, 6 de paus. Mas por que que tem esses 5 de paus aqui? O sol. Eu acredito que é como se alguns tivessem uma ideia ou tivessem já uma condição financeira. E vocês vão ser convidados a assinar algum contrato, ou casar, noivar, juntar, sei lá. Só que vai bater aquela coisa assim, cara, eu vou ter que soltar, ou eu vou ter que mudar toda a minha rotina, eu vou ter que encaixar essa pessoa no meu orçamento, sei lá. Aí você tá falando aqui que isso aí é o de menos. 4 de copas, 3 de copas. Despertamento. Leitura profunda, hein? O mundo. Sete de espadas invertido. Mais uma. Rainha de espadas. O louco. Eu tenho a sensação aqui. Duas coisas. Essa proposta, esse casamento, esse noivado, essa assinatura de contrato, esse não sei o que que é. Vai ficar claro um jogo de interesse aqui. Ou porque você vai se relacionar, não sei. Ou porque você vai ser chamado a trabalhar num local em que você vai receber muito bem, ou essa pessoa ela tem uma condição legal. Então eu vejo esse sete de espadas aqui invertido como uma energia de malandragem para identificar essas pessoas que vai ficar muito na cara. Nossa, você vai fazer isso? Nossa. Claro, você tá cara, é uma oportunidade que você vai receber, um caminho que você está seguindo. Uma pessoa, não sei, mas eu tenho a sensação aqui de que você vai ter que ser muito estratégico para entrar nesse novo. Muito, muito, muito estratégico. Muito estratégico aqui. Porque você vai perceber que é esse grupo de pessoas, ou esse tipo de gente aqui que você anda, não sei, que te limita. Você vai entender também. Não é a raiz do seu problema, mas é quem deveria estar junto com você só tá te atrasando. Templo interior. Opa! 4 de espadas faz total sentido, 7 de ouros. Sintonize-se com o portal do seu coração com 7 de ouros. Mais uma. Faz total sentido. Página de ouros. Exatamente. É o seguinte. Quem vai decidir sobre essa situação, o que você vai fazer na tua vida, é você. Vai dar tudo errado, você que vai arcar com as consequências. Vai dar tudo certo, você que vai ser feliz. Entendeu? Agora, tem gente querendo entrar
Tem gente querendo pegar carona nisso aqui. Isso que tá chato. E aí o universo tá pedindo pra você aterrar as suas emoções. Aterrar as suas emoções. Mas vocês entenderam. Se mantenha bastante em equilíbrio aqui pra não meter os pés pelas mãos e fazer besteira. Porque é uma oportunidade. Tá? E alguém, um grupo vai questionar. Mas aí você tem que analisar tudo isso aqui que eu falei, da tua vida. Porque eu tenho certeza que você vai tomar. Olha só, a melhor decisão. Como você está sendo chamado para dar um passo à frente e liderar, encerrando a leitura? Então vamos ver o que que sai aqui. Porque tá bem completo. Para quem entendeu essa mensagem toda, essa última carta vai fazer total sentido com essa historinha que está sendo contada. Calma. Uma energia, por favor. A sacerdotisa aqui. Cara, não, mano, ás de paus, esse caminho é para você. Ás de paus é um novo começo criativo, empolgante, espiritual. É uma mudança espiritual aqui, mais uma. E tem o auxílio de uma pessoa, de uma situação. Três de paus, uma carta que fala de futuro, de expansão, de crescimento. Eu falei do número 3. Seis de copas. Tem alguém voltando para casa no aspecto profissional, né? No aspecto familiar, enfim. Não voltando para a própria família em si, mas aquela sensação de que você. Por mais que seja algo novo ou uma ideia nova, mas é aquela sensação de que você não deveria nem ter saído da vida de alguém, que você, por mais que você esteja conhecendo agora, porque aqui eu sinto uma energia de encontro, reencontro de almas e de propósito. Aquela pessoa que você olha, aquele trabalho que você desenvolve, fala, cara, é isso aqui que eu quero pra minha vida. É essa pessoa. Mano, eu não quero. Mano, é isso, mas não. Dois de ouros. Cinco de espadas. Mas o passado, olha aí. Seis de espadas. O passado vai ter que ser cortado. E aqui tem transição, sim. Tem uma energia de transição, sim. Só que aqui tá me falando para vocês serem muito malandros, tá? No bom sentido. De não sair contando os objetivos de vocês, não. Olha só. Rei de copas, câncer, escorpião e peixes. Rainha de copas. Seis de paus, nove de ouros, dois de copas, seis de ouros, o diabo e um ás de copas, o mago e um dez de espadas e um dez de paus. Gente, tendo esse ás de copas com o diabo, o mago. Uma manifestação de um novo começo emocional, seja através de um propósito profissional ou de uma nova conexão, porque isso aqui está muito, mas muito, muito na cara, né? O casal, muito na cara. E aqui também. Seis de paus, cara. Seis de paus é a carta da vitória, independência. Mas aqui é o seguinte, ninguém solta a mão de ninguém. Independente do que tá acontecendo, eu vejo, se for um relacionamento amoroso ou um trabalho, mano, aqui é um complemento. Tudo que você passou foi pra tá te levando para esse propósito, para essa pessoa, para esse trabalho. E eu vejo você recomeçando a sua vida assim, tá? Vou tirar três cartas aqui pra finalizar com o African American Tarot. Só para encerrar. Uma energia, por favor. Olha aí. Cinco de ouros. Oito de copas. De novo. Gente, vocês estão saindo desse período aqui, principalmente de vitimismo, de lamentação. Sabe o que eu tô sentindo? De defender, de apoiar causas, pessoas que não fariam o mesmo por você. Isso que é o mais doído aqui. Não fariam o mesmo por você. Mais uma. Infelizmente, mas é verdade. Seis de copas.
É, a gente tá falando página de espadas. Mais uma. Rei de ouros. Exato. Touro, virgem, capricórnio. Então, o que que acontece? O eremita, não, a temperança, cavaleiro de ouros, rainha de paus, dois de espadas, sete de paus, a justiça, três de copas, página de copas, oito de paus. Não desista aqui de algo. Não desista. Não desista de nada, na verdade. Do que você está desenvolvendo de novo, desse novo caminho. Tudo que for novo, você não desiste. Apesar de estar sendo bem difícil aqui para alguns, a nível emocional, memórias e tal, aquela coisa toda. Uma coisa você tem que botar na tua cabeça: não defenda pessoas que você sabe que não estaria junto com você. Não estaria junto com você. Não bota a mão no fogo por você. Você sabe disso. Você sabe quem seriam essas pessoas. Sacou? Pessoal, é sobre isso. Espero que vocês tenham gostado. Em breve tem mais vídeos aqui no canal. Beijo!